Como uma sátira racista virou hit natalino? Uma história que envolve guerra, daddy issues e até mesmo um dos mais importantes bancos do mundo. Você provavelmente conhece a versão brasileira de Jingle Bells, aquela do sino pequenino que bate para anunciar o nascimento de Deus Menino. Não a do menino que se apresenta como seu Papai Noel. Jingle bell, jingle, jingle bell, me apresento, sou Teteu, sou o seu Papai Noel. Mas a origem da canção original é bem mais problemática do que você pode imaginar. Foi o que esta pesquisadora descobriu ao tentar confirmar onde ela foi composta. Afinal, duas cidades alegavam ter sido o berço de Jingle Bells: Medford, no Massachusetts, e Savannah, no estado da Georgia. No fim das contas, ela não foi capaz de bater o martelo sobre o local exato em que nasceu Jingle Bells, mas conseguiu desenterrar a verdadeira origem da canção e contou tudo o que sabia em um artigo acadêmico publicado em 2017. Para começo de conversa, a canção nem se chamava Jingle Bells, mas sim One Horse Open Sleigh, que seria um trenó aberto puxado por um único cavalo, um meio de transporte comum nos invernos da época, e que frequentemente tinha motoristas negros, os mesmos que conduziam carruagens no verão. E ela não foi criada para embalar ceias ou filmes de Natal, mas sim para fazer chacota de negros para entreter brancos de classe média numa época em que a escravidão ainda não tinha sido abolida. One Horse Open Sleigh foi apresentada pela primeira vez em 1857 como parte de um blackface minstrel show, o espetáculo de menestréis, um tipo de apresentação teatral em que atores brancos se pintavam de preto para interpretar estereótipos racistas de pessoas negras. Tanto é que essa primeira versão da música continha palavras escritas da forma como negros as pronunciavam na época, como forma de satirizar o dialeto dos escravizados. Há quem diga até que os sinos citados na música não eram os sinos que adornam árvores de Natal nos dias de hoje, mas sim uma alusão aos sinos que costumavam ser usados em coleiras para punir e rastrear escravizados negros nos Estados Unidos. Para completar, o compositor era James Lloyd Pierpont, filho de um pastor abolicionista do norte dos Estados Unidos, que decidiu se mudar para o sul para se tornar um soldado confederado, ou seja, ele basicamente rejeitou o pai e foi lutar do lado oposto da Guerra de Secessão, no caso, o lado que era contra o fim da escravidão. Ao longo do tempo, os traços racistas foram sendo apagados da canção, que mudou de nome, passou por um rebranding e foi regravada por diversos artistas. Desde Frank Sinatra até os Beatles, passando inclusive por Ella Fitzgerald, lenda negra do jazz. Tá, mas e o banco que eu citei lá no começo do vídeo? Bom, o compositor de Jingle Bells foi tio de ninguém mais, ninguém menos que John Pierpont Morgan, fundador do banco que hoje é conhecido como JP Morgan Chase Co., que influencia a economia desde o século XIX. Sabia dessa? Já marca aqui nos comentários quem você acha que precisa saber e aproveita para contar essa história nas festinhas de Natal.